água do buracão brincar. O bebê. Deus não tá na natureza, Richard? Vem aqui o buracão. Deus é natureza. Vem o buracão. Pera, Richard. Olha os papagaios, olha lá. Quem diz que Deus não existe? Olha isso aqui. Olha lá, Richard, tanto de papagaio. Acho que é papagaio. Opa, mas quero falar, vem cá, o tamanho do buracão. Ó, o Simão tá lá em cima. Tchau, Simão. Ah, queria lá de cima. Nós não aguenta não, Richard, subir lá, filho.